fica todo cheio de bolinhas, porque tem muito mosquito aqui. Não fica esse monte de esgoto aí, sem tampa, derramando água. Queria que desse um jeito aqui pra melhorar isso daqui pra gente. É, né? Tô precisando. É muitas mães com muitos filhos, não tem como, elas têm que trabalhar, as crianças ficam jogadas aí no morro aí, então esses esgotos, esses negócios, cada vez mais mosquito, muito mosquito, que causa mosquito, falta de higiene, que fica doente, vira e mexe, tem tudo doente aí, não vê aí a situação dos esgotos, aí as crianças carregando água, esses negócios, então a coisa fica difícil para ele. O esgoto é aquele buraco ali. Não é esgoto aquilo ali. É o mais difícil daqui, é o esgoto e a água. Porque trabalhar ele trabalha, mas o que a gente precisa mesmo é água, esgoto, não tem.